amigo, eu vim de longe só para falar contigo. Ouvi falar da tua dor, do teu gemido, do sofrimento que invadiu teu coração. Amigo, sei que os problemas aumentaram de maneira que faz ferver o sangue que corre nas veias. Falando sério, você hoje está no chão. Amigo, eu tenho mil experiências pra contar. Já vi alguém em situação pior, caído na lama, eu confesso, tive dó. Mas quando esse alguém se encontrou com Jesus e creu na morte expiatória lá da cruz, houve mudança igual da água para o vinho e das trevas para a luz. Quando o homem se encontra com Jesus, sofre mudança, sai das trevas para a gloriosa luz, sua alma canta. As cadeias são quebradas, vai ao chão toda algema, e como pássaro voando se repete a mesma cena. Amigo, Jesus garante solução pra tua vida. Ele é paz, é consolo e dá guarida, e pra tua alma alegria e salvação. Amigo, sinceramente não existe outro caminho. Existem atalhos que parecem tão bonitos, mas seu final é morte e destruição. Amigo, eu tenho mil experiências pra contar. Já vi alguém em situação pior, caído na lama, eu confesso, tive dó. Mas quando esse alguém se encontrou com Jesus e creu na morte expiatória lá da cruz, houve mudança igual da água para o vinho e das trevas para a luz. Quando o homem se encontra com Jesus, sofre mudança, sai das trevas para a gloriosa luz, sua alma canta. As cadeias são quebradas, vai ao chão toda algema, e como pássaro voando se repete a mesma cena.